mil euros, 10 mil euros, 15 mil euros, 20 mil euros. Não, meus senhores, não é o dinheiro que nós estamos a ganhar ao segundo. É o dinheiro que nós estamos a perder. Nós vamos querer oferecer aos nossos clientes do Galp Frota com aquilo que chamamos a evolução para o Galp Safe Frota. Porquê que as ideias na Galp muitas vezes não chegam a ver a luz do dia? Hoje, que este serviço, exatamente como nós o estamos aqui a apresentar, já é realizado em Espanha pela Cepsa. Eu acho que a ideia tem valor e tem mérito. Estamos a falar aqui de dois projetos. Acho que com esta aplicação, 300 mil clientes da concorrência iriam para a Galp. Olhando para 66%, há 33% ou 50% desse universo potencial que já está.